A aviação portuguesa fica a ter novo solar e pouso na base aérea da Lota, vizinha de Alenquer, recentemente inaugurada pelo Sr. Presidente da República. Ota pode albergar, nas suas instalações magníficas e modernas, guarnição de 150 homens e 60 aviões. À cerimónia da inauguração, a que também assistiu o Presidente do Conselho e Ministro da Guerra, Sr. Dr. Oliveira Salazar, concorreram milhares de pessoas. E todo o programa se cumpriu à risca e brilhantemente. Nele se destacava, como número da maior solenidade, a entrega da bandeira nacional à base aérea, entrega feita pelo Sr. General Carmona entre as demonstrações habituais da ordenança. Também do programa, e esse então, número de grande porte e do máximo agrado para a multidão, constaram exercícios aéreos, manobras de patrulhas de trimotores em bombardeamento, simulacros de ataques e defesa por aviões de caça, e tudo mais que se viu e muito se admirou.